rebeldes estão ansiosos por atrapalhar a cerimônia de coroação. Onde é o esconderijo secreto deles? Vamos ver se ficam quietos se não puderem mais beber de seus poços. Agora, os outros poços. Elion, você sentará neste trono para receber seus súditos. Ah, é lindo demais. Eu posso? É incrível. Sentada numa cadeira grande e tava muito feliz. Só que aí depois eu comecei a me sentir super mal e fraca. E eu não conseguia levantar os meus braços. E então eu acordei. Eu sempre tenho pesadelos com alturas e aranhas e máquinas e abelhas e os meus dentes caindo. Se tocar no meu croissant, você vai entrar no mundo de dor. Nossa energia, nossa comida e agora nossa água. Eu coloquei lanças de energia em todos os poços, mas bocas sedentas vão falar no final. Por que é tão difícil para seus homens encontrar o esconderijo dos rebeldes? Existem rumores sobre uma cidade mítica. Se existe uma cidade, por que meu líder guerreiro, com todos os meus soldados ao seu dispor, ainda não a achou? Seu reino é grande, príncipe. Talvez na floresta de Meridian. Chega! Tire os guardas dos depósitos e dos arsenais e amplie a busca. Eu não vou permitir uma interrupção dos rebeldes que possa revelar nenhum de meus planos para Elion. O povo não vai durar sem água. A bravura dele está sendo testada a cada dia que eles guardam segredo sobre a cidade do infinito. E o lago? Foi a fonte de água durante anos, mas alguma coisa entrou no lago. Alguma coisa chamada Kate. O que é isso? Kate é um predador mortal. Então vamos enfrentá-lo e nos livrarmos dele. De que tamanho é essa coisa? É basicamente do tamanho do lago. O quê? Pode-se dizer que seja o lago. Então é como um campo de energia usando a água? Se você deixar a água do lago Mordor entrar no vilarejo, pode ser o Caitlyn ou parte dele. E isso não é uma coisa muito legal. Isso parece tão assustador quanto o meu sonho. Ai, eu era a Elion. Isso foi um pesadelo. Blanky, sabe, Raylin, a guardiã do ar muitas vezes tem o poder de antecipar os sentimentos dos outros. Algumas têm esse poder mais forte do que outras. Espero que tenha sido só um sonho. Amanhã eu tenho que marcar os turnos da guarda do castelo, o que significa acordar muito cedo. O Blanky não consegue farejar nada com essa gripe, nem mesmo o cheiro dele. Sorte dele. Então, enquanto os outros estão cuidando do Kate, você podia vir com o coração, no caso de eu precisar de um portal de pressa. Deixa comigo. Thank you.
A cidade do infinito não é um medo. Finalmente, o tempo está do nosso lado. Com a cidade revelada, perdemos o elemento surpresa. Quanta comida nós temos? Bastante para durar uma semana, talvez. Mesmo se a gente emergir por outras passagens, não tem outro lugar no vilarejo para esconder 1000 homens. Estamos a salvo no momento, mas eles vão acabar passando. Julian, você é o pai do Caleb. O que ele faria? Caramba, a descida é grande. Guardiãs unidas! A gente sabe que a escolha é do cliente, por isso obrigada por voar pelas linhas aéreas guardiãs. Esperamos que se divirta bastante lutando contra o mal. Boa sorte com o Kate. O pessoal da aldeia está contando com vocês. Levem isso para a cidade do infinito. Olha, walkie-talkies! Eu adoro essas coisas. É, isso vai ajudar muito durante a grande tomada do castelo. Eu tenho 8 pares. Ah, não. Você tem 7 pares e mais esse. Alô, alô! Blank aqui, 10-4. Ah, não! Blank, onde é que você tá? Em casa com a mamãe. Ele tem mãe? Precisar raiz de força. Ah, ele tá doente, a mãe dele tá tomando conta dele. Por que é que você levou um walkie-talkie? Blank querer usar como coçador de costas. Vocês pegam de volta se encontrarem ele. Precisa raiz de força ou não ficar bom. Ah, Vatek. É hora de vir as masmorras que guardou por tanto tempo pelo lado de dentro. Leve-o daqui. Então, a cidade do infinito existe mesmo. Imagino que esteja derrubando as fortificações. Eu já comecei, meu príncipe. Escutem, escutem aqui. Podemos esperar. Mas Phobos vai estar mais preparado para nos encontrar e vamos estar mais fracos. Quantos homens você acha que tem lá fora? 5 mil, talvez muito mais. Nós temos que atacar o castelo. Enquanto ainda temos forças, as defesas dele estão reduzidas por causa dos muitos capangas que estão lá fora. Caleb faria isso. É, aqui estamos nós, prontas para brigar com um lago. Parece bem normal. Joga uma pedra lá. Joga uma pedra você. Parece que é água comum. Alguém trouxe uma toalha? Heilin, atrás de você! Nossa, o que é isso? É o braço dele? Viu? É por isso que eu só tomo água mineral. Guerra!
aquele cara de novo. Muito bem, parece que eles trocam a cada 2 horas e ficam juntos por 5 minutos e... Shhh, tem alguma coisa vindo. O que eles estão fazendo? Nós não estamos prontos. Alguma coisa deu errado. Quantos são? Pelo menos 1000. Fobos! O castelo está sendo atacado. Contanto que fique aqui dentro, estará a salvo. Miranda vai brincar com Elion no salão de jogos. Eles não têm chance. Por que agora? Homens desesperados cometem erros. Antes do sol nascer, a rebelião será destruída para sempre. Pode se comunicar com as outras? Não, elas não podem me ouvir. Isso é uma joia mística e não um walkie-talkie. Raiz de força, raiz de força. Lang! Você ainda tá com um coçador de costas? Cornélia, Tarani, Heilin, Irma, respondam! Longe demais, tá fora de alcance. Clonadores, agora! Olha aqui, Blank, a gente precisa das outras guardiãs. Você tem que correr naquela direção com isso. E assim que elas responderem, diga pra elas que é uma emergência. O que aconteceu? Fobos encontrou a cidade do infinito. Tivemos que atacar. Disse que Kate não é água, é energia dentro dela. Ai, como é que se luta contra a energia? Conduzindo ela para outro lugar. Como podemos fazer uma enorme carga estática? Escovando o cabelo? Um raio! Cristais de gelo nas nuvens altas ficam carregados negativamente.
elas responder, garotas! Blank, o Caleb pediu pra você não brincar com isso. Blank, não brincar! Ser emergência no castelo, vir depressa! Raiz de força! Melhor ficar doente. Você vai ficar bem numa gaiola. Aí, Blank conseguiu falar com vocês. Achamos que o ataque era daqui 3 dias. Eu explico mais tarde. Os rebeldes precisam de ajuda. Grupos de 3, se encontrem no grande salão. Não! Vocês não vão entrar no meu castelo e arruinar o meu lar. Elion, não! Esses são os mocinhos. Me escuta, você tá correndo perigo. O Phobos tem um plano, hein? Eu achei que tinha dito pra você ficar longe de mim. Pode dar ordem. Pelo menos os aldeães têm água. Vocês fizeram um bom trabalho. Aldarn e meu pai também estão detidos. Ah, essa não, Caleb. Tem 100 homens das masmorras. A Elion capturou algumas daquelas feras também. Ela nem sabe que os Lúrden estão do lado do Phobos. Que outras mentiras ele não disse a ela? Ah, eu tive o sonho de novo. Eu queria tanto saber o que significa.